1822, o Brasil se tornava um país independente de Portugal. 1922, a Semana de Arte Moderna comemora estes 100 anos com manifestações que almejavam a nossa independência artístico-cultural. 2022, 200 anos de Brasil independente, um momento de revisão do nosso legado histórico. Como lidar com as incompletudes sociais e econômicas que nos formam e as nossas potencialidades para construir um futuro mais justo? 3x22, tema desta série do Café Filosófico. Uma das maiores riquezas da sociedade brasileira é a sua diversidade. Somos um povo múltiplo e plural, uma grande mistura de culturas e histórias. Mas essa diversidade nem sempre foi vista como algo positivo. Ao invés de serem celebradas, as diferenças entre povos e pessoas foram julgadas e classificadas em hierarquias. O nome disso é racismo, um problema antigo e violento. Um problema também complicado e complexo. Como entender esse fenômeno e enfrentá-lo? A questão fundamental, que é meu ponto de partida, é o racismo. Suas leituras, as leituras desse fenômeno chamado racismo e suas interpretações envolvem diversas disciplinas científicas, entre as quais a biologia humana, a antropologia, a sociologia, a ciência política, filosofia, psicologia, psicanálise, histórias, entre outras. Daí a dificuldade que nós temos diante dessa diversidade de pensamento e reflexões de combater através de uma única receita. Se a gente tivesse essa receita, acho que a humanidade já teria resolvido os problemas do racismo. Mas essa receita não existe. A matéria-prima de todos os tipos de preconceito e discriminações, essas práticas racistas, todo tipo de preconceito, que seja preconceito de raça, de gênero, de idade, de classes sociais, tem como matéria-prima as diferenças. A diferença que, na realidade, constitui a diversidade entre sociedades humanas. Diferenças, diversidade que a gente deveria considerar como nossa riqueza coletiva, mas que, infelizmente, foram degradadas em superioridade e inferioridades que engendram as desigualdades que vivemos hoje entre os diferentes. Mas o racismo que me interessa é que faz vítima até hoje entre não-branco. É esse que nasceu da chamada ciência das raças, ou raciologia, que classificou a variabilidade humana e a diversidade humana em raças hierarquizadas em superiores e inferiores, de acordo com a cor da pele e outros traços morfológicos. A ciência pode simplesmente dizer: temos raças branco, negros, sem nenhum problema. Mas o problema é que ele hierarquizou essas raças em superior e inferior. É isso o problema. Então, esse racismo nasceu, na realidade, na modernidade ocidental, a partir do século das luzes, que é o século da razão ou da racionalidade. É o racismo dito científicos, formulado a partir da hierarquização das raças, cuja inércia produz ainda efeito nocivo, apesar da própria ciência ter chegado a partir da segunda metade do século XX, do que a gente chegou à conclusão de que as raças não existem cientificamente. Então, a partir dessa conclusão, podemos dizer que o racismo científico não existe mais, mas o racismo de fato, que nasceu desse pensamento científico, existe ainda. A colonização dos países da África subsaariana, dita negra, digo dita negra porque na África tem branco também, em vez de seja minoria, dita negra, foi justificado e legitimado com base nas ideias desse racismo científico.
cujo caso extremo foi o regime do apartheid na África do Sul, caso da Alemanha nazista, o holocausto dos milhões de judeus e centenas de ciganos, lançou também mão dessas teorias racialistas. Em todos os países do mundo que foram beneficiados pelo tráfico humano de negros africanos, se instalou depois da abolição jurídica da escravidão diferentes modelos de racismo, de acordo com a história e a estrutura de poder desses países. Em comum, todos esses modelos negaram a plena humanidade dos não-brancos, seus direitos civis, e produziram desigualdades raciais ilustradas pela falta de representatividades dos não-brancos, principalmente negro e indígena, em todos os setores da vida nacional. Mais do que isso, o racismo produz violências físicas e simbólicas que ameaça e tira as vidas de suas vítimas não brancas. Essas violências são praticadas pelos órgãos dos estados através das chamadas segurança públicas materializadas pelas polícias. Essa violência policial letal mata mais negros, indígenas e pobres em geral, tanto nos Estados Unidos como no Brasil e outros países da América dita Latina. Essa violência policial não é de hoje, existe desde a escravidão. Não há como discutir o projeto de construção da identidade nacional brasileira versus a identidade negra, deixando de lado a questão da mestiçagem. De modo geral, a mestiçagem nasce da própria história, o mistério da procriação, ou seja, da união de um homem com uma mulher, resulta de uma terceira pessoa. Um mais um igual a três. Uma matemática da vida diferente da matemática formal. O terceiro indivíduo, resultado desta matemática da vida, recebeu a metade do patrimônio genético do pai e outra metade do patrimônio genético da mãe. É, portanto, um indivíduo mestiço. Nesse sentido, somos todos mestiços. Mas a mestiçagem da qual se fala geralmente é esta que resulta do cruzamento entre pessoas pertencendo às grandes raças branca, negra e amarelas, raça que foram definidas a priori pela ciência entre os séculos XVIII e XX. Então, a mestiçagem é um fenômeno natural, estritamente biológico, que não é nada mais que um fluxo de genes entre populações que apresenta certas diferenças biológicas. No entanto, trata-se de uma categoria cognitiva, cujo conteúdo é mais ideológico do que biológico, ou seja, a noção da mestiçagem, cujo uso é popular e científico, é saturada de ideologia. Daí a importância, antes de qualquer análise, de conhecer as diversas conotações atribuídas a esse conceito. Ao abordar a questão da mestiçagem no final do século XIX, os pensadores brasileiros se alimentaram, sem dúvida, do referencial teórico desenhado pelos cientistas ocidentais de sua época e da época anterior. A ideia da mestiçagem, tida como um meio para estragar e desagradar a boa raça. Assim, esse elite foi buscar seus quadros de pensamentos na ciência europeia ocidental para poder não somente teorizar e explicar a situação racial dos seus países, mas também propor caminhos para a construção de sua nacionalidade ou identidade nacional, tida que eles consideravam como problemática por causa da diversidade racial e cultural.
Mas no encaminhamento da decisão ideológico-política para enfrentar o problema da construção da identidade brasileira, os pensadores brasileiros dessa época, na sua maioria, apesar de terem sido alimentados pela ciência ocidental de sua época, elaboraram propostas originais. Com efeito, foi no fim do escravismo e início da República que a questão da construção de uma nação e de uma identidade nacional se coloca de maneira crucial. Essa se configura problemática tendo em vista a nova categoria de cidadãos ex-escravizados negros. Como transformá-los em elemento constituinte da nacionalidade e da identidade brasileira quando a estrutura mental herdada do passado, que os considerava apenas como coisas, mercadoria e força animal de trabalho, ainda não havia mudado, estava ainda na mentalidade das pessoas, no consciente das pessoas. No próximo bloco... Vai se consolidar no discurso da ideologia dominante a ideia de que a identidade brasileira é mestiça. A escravidão foi abolida. A República foi declarada. Começa um projeto de construção de identidade nacional. Políticos e intelectuais tentam criar a resposta para a pergunta: o que significa ser brasileiro? Neste momento, o principal problema que se apresenta é justamente a nova categoria de cidadãos, ex-escravizados negros, até então vista como pura força de trabalho. Como estes podem ser incluídos na identidade nacional? Alguns personagens vão surgir nesse debate, como Silvio Romero, na literatura brasileira, Euclides da Cunha, Alberto Torres, Manuel Bonfim, Nino Rodrigues, João Batista Lacerdas, Edgar Roquete Pinto, Oliveira Vianes, Bert Fred, figura entre os mais destacados. Tudo estava interessado na formulação de uma teoria do tipo étnico brasileiro, ou seja, na questão da definição dos brasileiros enquanto povo e do Brasil como nação. O que estava em jogo nesse debate intelectual nacional era fundamentalmente a questão de saber como transformar essa pluralidade de raça e mesclas de cultura e valores civilizatórios tão diferentes, de identidade tão diversa, numa única coletividade de cidadãos, numa só nação e num só povo. No entanto, todos, salvo algumas exceções, tinham algo em comum, pois, influenciado pelo determinismo biológico do século XIX e início do século XX, eles acreditavam na inferioridade das raças não brancas, sobretudo a negra, e na degenerescência do mestiço. Silvio Romero acredita no pensamento de um povo tipicamente brasileiro, que resultaria da mestiçagem entre as três raças, branca, negra e indígenas, cujo processo de formação estava ainda em curso. Mas esse processo de mestiçagem, do qual resultaria a dissolução da diversidade racial e cultural e a homogeneização da sociedade brasileira, dar-se-á a predominância biológica e cultural branca, o desaparecimento dos elementos não brancos. O processo de mestiçagem, no final, os negros vão desaparecer, os indígenas vão desaparecer, os mestiços vão desaparecer, teremos só uma única raça, embora mestiças, mas fenoticamente branca. Assim nós resolvemos nossos problemas, nós teremos conflitos como nos Estados Unidos. Kabenguele Munanga, em sua obra Rediscutindo a Mestiçagem no Brasil, critica Silvio Romero quando este diz que todo brasileiro é um mestiço, quando não é no sangue, o é nas ideias. Mas não é por isso, completa Romero, que o Brasil será uma nação de mulatos, porque na mestiçagem a seleção natural faz prevalecer, após algumas gerações, o tipo racial mais numeroso, que no caso do Brasil é a raça branca. Graças à intensificação da imigração europeia, ao fim do tráfico negreiro,
ao decréscimo da população negra após a abolição e ao extermínio dos índios. Dentro de 2 ou 3 séculos, a fusão entre as 3 raças será talvez completa e o brasileiro típico, mestiço, bem caracterizado. Por seu lado, João Batista Lacerda, então diretor do Museu Nacional, apresentou no Congresso Internacional das Raças, em Londres, em 1911, uma tese otimista que previa o desaparecimento total de negro, indígena e mestiços por volta dos anos 2012. Acho que ele seria muito decepcionado hoje, porque os pretos, pardos, são 56% da população, não desapareceram como ele pensava. Em seu livro, As Raças Humanas e a Responsabilidade Penal no Brasil, Raimundo Nino Rodrigues, em desavanço com Silvio Romero, desacredita na tese desenvolvida por esse último, segundo a qual era possível desenvolver no Brasil uma civilização a partir da fusão da cultura branca com as contribuições negras e indígenas, sendo as duas últimas consideradas por eles como espécies incapazes. A mestiçagem intensa resultaria, segundo Nino Rodrigues, resultaria numa nação mestiça e, consequentemente, uma nação degenerada. Em 1930, opera-se no Brasil uma evolução que busca novos caminhos na orientação política do país, tendo como preocupação principal o desenvolvimento social. Uma tal orientação não podia mais se adequar às teorias raciológicas do fim do século XIX, que já se tornavam obsoletas, até na própria Europa. Foi então que o sociólogo Gilberto Freire faz seu aparecimento no cenário para atender a essa nova demanda. Ele retoma a temática racial, porém, Gilberto Freire desloca o eixo da discussão, operando a passagem do conceito de raça ao conceito de cultura. A grande contribuição de Freire é ter mostrado que negros, indígenas e mestiços tiveram contribuições positivas na cultura brasileira, influenciaram profundamente o estilo de vida da classe senhorial em matéria de comida, indumentária e sexo. A mestiçagem que no pensamento de Nina e de outro causava dano irreparável ao Brasil foi visto por Gilberto Freire como uma vantagem imensa. Em outras palavras, ao transformar a mestiçagem num valor positivo e não negativo sob o aspecto da degenerescência, Gilberto Freire, o autor da Casa Grande e Senzala, permitiu completar definitivamente os contornos de uma identidade que há muito tempo vinha sendo desenhada. Ele consolidou o mito originário da sociedade brasileira, configurado num triângulo cujos vértices são as raças negras, brancas e indígenas. Foi assim que surgiram as misturas. As 3 raças, segundo ele, trouxeram também suas heranças culturais, paralelamente aos cruzamentos raciais, o que deu origem a uma outra mestiçagem no plano cultural. Daí a ideia dessa dupla mestiçagem brotou lentamente o mito de democracia racial. Os especialistas dizem que o conceito de democracia racial não foi cunhado pelo Gilberto Freire, mas botou das ideias deles, do pensamento deles. Somos uma democracia racial porque a mestiçagem gerou um povo sem barreiras, sem preconceitos. Esse mito de democracia racial, baseado na dupla mestiçagem biológica e cultural entre as 3 raças originais, tem uma penetração muito, muito profunda na sociedade brasileira. Então, esse mito exalta a ideia de convivência harmoniosa entre os indivíduos de todas as camadas sociais e grupos étnicos,
permitindo às elites dominantes de estimular as desigualdades e impedindo os membros das comunidades não brancas de terem consciência dos sutis mecanismos de exclusão da qual são vítimas na sociedade. Ou seja, esse mito encobre os conflitos raciais, possibilitando a todos para se reconhecerem como brasileiros e afastando das comunidades subalternas a tomada de consciência de suas características culturais que teriam contribuído para a construção e expressão de uma identidade própria. Essas características são expropriadas pela ideologia dominante, são dominadas e convertidas em símbolos nacionais pela elite dominante. Meu Deus, não somos racistas. Gostamos do samba. O samba é negro, mas já é nosso. Não somos racistas. Os brancos praticam as religiões de matrizes africanas. Então, esses símbolos de resistência são manipulados pela ideologia dominante para sustentar o mito da democracia racial. Vai se consolidar no discurso da ideologia dominante a ideia de que a identidade brasileira é mestiça. O modelo sincrético não democrático construído pela pressão política e psicológica exercido pela elite dirigente foi um modelo assimilacionista. Ele tentou assimilar as diversas identidades existentes na identidade nacional em construção, hegemonicamente pensada numa visão eurocêntrica. Embora houvesse uma resistência cultural tanto dos povos indígenas como dos alienígenas, suas identidades foram inibidas de manifestar-se em oposição à chamada cultura nacional. Esta, inteligentemente, acabou por integrar as diversas resistências como símbolo da identidade nacional. Por outro lado, o processo de construção da identidade brasileira na cabeça da elite pensante e política deveria obedecer a uma ideologia hegemônica baseada no ideal do branqueamento. Ideal esse, perseguido individualmente pelos negros, seus descendentes, mestiços, para escapar aos efeitos da discriminação racial, o que teve como consequência a falta de unidade, de solidariedade e de tomada de uma consciência coletiva enquanto segmentos politicamente excluídos da participação política e da distribuição equitativa do produto social. Dessa identidade dos excluídos, suponho, na perspectiva do movimento negro contemporâneo, o resgate de sua cultura, do seu passado histórico negado e falsificados, da consciência de sua participação positiva na construção do Brasil, da cor de sua pele inferiorizados, entre outros. Ou seja, a recuperação de sua negritude na sua complexidade biológica, cultural e ontológica. Ora, uma tal proposta se mostra contraditória à afirmação de uma identidade mestiça contida no discurso da ideologia dominante. No próximo bloco... Quem seria negro no Brasil que poderia ser beneficiado pelas cotas num país onde todo mundo é mestiço? Os movimentos negros contemporâneos buscam resgatar e fortalecer a cultura, o passado histórico e o legado da identidade negra. E isso vai contra a ideia de democracia racial, o mito de que no Brasil somos todos iguais porque somos um país miscigenado. Qualquer movimento que ameace a crença nessa democracia racial é visto por muitos como ataque à alma da nossa nação. Porque é justamente em cima desse mito que foi construída a ideia de nossa identidade nacional. Foi neste sentido que causaram tantas reações as cotas e políticas públicas afirmativas que buscam reparar as injustiças históricas cometidas contra negros e indígenas. Tentou se convencer que cota e políticas afirmativas no Brasil era uma proposta importada
da sociedade americana, onde a bipolarização branco-negro é resultado da ideologia da pureza de sangue, era estranha ao Brasil. Um país de mistura de sangue e de cultura, cuja identidade fundante é mestiças. Quem seria negro no Brasil que poderia ser beneficiado pelas cotas num país onde todo mundo é mestiço? Ou seja, onde negro, branco e índio deixaram de existir biológica e culturalmente. Não foi só um discurso político veiculado pela mídia, mas sim um discurso acadêmico e intelectual consignado nos livros escritos por estudiosos nacionalmente respeitados. Alguns indagam se as políticas de reconhecimento das identidades raciais, em especial da identidade negra, não ameaçaria a unidade ou a identidade nacional, por um lado, e se não reforçaria a exaltação da consciência racial, por outro. Ou seja, se não teria um efeito bumerangue, criando conflitos raciais que, segundo eles, não existem na sociedade brasileira. É dentro dessa preocupação que as críticas vêm sendo dirigidas contra as políticas de cotas rotuladas como raciais. Rotulado porque, se você pegar a declaração da Conferência do Durban, o marcha do movimento negro em 1995 em Brasília, eles falam de cotas para negro, para a população negra. Eles não falam de cotas raciais, porque as raças não existem cientificamente. Mas os intelectuais introduziram o conceito de cotas raciais para mostrar que as cotas vão introduzir as raças que não existem no Brasil, que é um país mestiço. É como sempre, as ideologias, os conceitos carregam ideologia e visão do mundo. Nós mesmos, negros, adotamos o conceito de raças, de cotas raciais, que não era um conceito nem do movimento negro, nem da Conferência do Durban. Pega, por exemplo, o livro do Peter Fry, um dos protagonistas intelectuais dessa crítica do Brasil. Eu vou fazer uma citação textual do livro dele. A ação afirmativa não veio somente para compensar negros pelo passado de escravidão e pelo presente da assimilação. Veio desfazer a mistura racial para produzir só duas raças. Antes, uma sociedade de classe que recusa reconhecer as identidades raciais, o Brasil é agora imaginado como uma sociedade de raça e etnia distintas. As políticas de ação afirmativa racial terão a consequência de estimular os pertencimentos raciais, assim fortalecendo a crença em raças, fecha aspas. Eu não vejo como, salvo numa imaginação criativa, não vejo como a ação afirmativa possa desfazer a mistura racial, desafiando as leis da genética humanas e a ação voluntarista dos homens e das mulheres que continuarão a manter os intercursos sexuais interraciais. Eu pego meu exemplo, meu casamento interracial. Isso não acabou com minha consciência. Se as leis e barreiras raciais contra relações sexuais interraciais nos Estados Unidos e na África do Sul, no regime do apartheid, não conseguiram desfazer a mistura raciais, como é que isso pode ser possível somente no Brasil por causa das cotas, como dizem esses estudiosos? Isso seria atribuir à ação afirmativa um poder mágico que, na realidade, não possui. Os mestiços nos Estados Unidos são definidos como negro pela lei baseada numa única gota de sangue. Eles aceitaram e assumiram essa identidade racial que os une e os mobiliza politicamente em torno da luta comum para conquistar seus direitos civis na sociedade americana. Embora consciente de que da mistura que corre em seu sangue,
e também da negritude que os faz discriminar. Obama sabia que era mestiço. A mãe era branca, o pai negro, mas nos Estados Unidos era um negro. Mas ele tinha consciência que era mestiço. Consciente de que a discriminação racial da qual negro e mestiços são vítimas apenas, apesar da mistura de sangue, não é apenas uma questão econômica que atinge todos os pobres da sociedade, mas sim é resultado de uma discriminação racial camuflada durante muitos anos. O movimento negro vem tentando conscientizar negro e mestiço em torno da mesma identidade através do conceito negro inspirado do black norte-americano. É, para participar das cotas, você declara no censo, autodeclaração, preto ou pardo. Mas preto ou pardo, ambos são politicamente considerados como negro. Embora o pardo tenha seu patrimônio genético, a parte branca e a parte negra. Mas politicamente ele se considera como negro, porque se ele é vítima da discriminação racial na sociedade, não é por causa da brancura, mas é por causa da negritude que ele carrega. Ou ele assume, se coloca ao lado dos negros em termos de solidariedade, porque também é discriminado, porque carrega, ou ele fica completamente perdido. Segundo uns, o Brasil não é um país racista como nos Estados Unidos, porque produziu uma categoria social composta de pardos, o mestiço, que infelizmente está sendo ameaçada pelas cotas interraciais. Todo mundo lê o livro do Ali Campbell, Não Somos Racistas. Para outros, os negros não existem para serem beneficiados pelas cotas num país de mestiços. Com as cotas, o Brasil será transformado num país de apenas duas raças, branca e negra, suprimindo os mestiços e todos os não brancos em geral. O que eles dizem, os mestiços vão ser excluídos das políticas afirmativas. Basta você pegar, fazer uma fotografia de todas as universidades antes da lei federal que adotaram as cotas, você vai ver que as cotistas são pretos e pardos. Então, não foram excluídos como se pensa. Infelizmente, tem ainda pessoa que acredita nessa falácia ideológica que é enganadora. Para os defensores das cotas, os mestiços são social e politicamente negro, apesar de sua dupla ascendência. No entanto, a ideologia dominante sempre defendeu a ideia de que a identidade brasileira é mestiça, isto é, nem negra, nem branco, nem indígena. O que leva a crer que política e ideologicamente a mestiçagem é uma peça de grande peso nas propostas e projetos de mudança contra as desigualdades raciais no Brasil. Todas as tendências reivindicam a mestiçagem para sustentar, ora, a unidade nacional, os brancos, racistas, ora, a identidade negra. Então, você vê a situação dos mestiços no Brasil, como ele é reivindicado, como ele é manipulado. Se observamos atentamente para ver como fica a representatividade dos mestiços nos diferentes setores da vida nacional, que implica comando e responsabilidade atrelado a uma educação superior ou técnica de grande qualidade, nos altos escalões do empresário brasileiro, percebemos que os mestiços não estão junto com os brancos, que os reivindicam em seu discurso identitário. Estão, sim, junto com os negros, preteridos e invisibilizados. Basta olhar aos nossos redores, no cotidiano e nas instituições onde atuamos, para perceber como são sobre-representados.
se alguns ou muitos não enxergam a invisibilidade de ambos, isto é, negro e pardo, é porque naturalizaram essa invisibilidade. Não que estejam cegos para não enxergar, surdo para não escutar seus clamores, seus gritos. Não que perdemos, que perdemos o olfato para não sentir o cheiro do seu suor e de sua carne. Às vezes eu escuto a pessoa dizendo, tudo bem, todo mundo gosta da samba, da música, da culinária, tudo bem. Mas vocês gostam das pessoas que produziram essa culinária, que produziram essa cultura? Vocês utilizam a cultura, consumem a cultura. E essas pessoas estão onde? Chega no carnaval na Bahia, os pobres negros são na rua, na chuva, vendendo lata de cerveja, isso. Mas quando você vai nos camarões de luxo, onde se come lagosta, se toma champanhas, onde estão os negros? Onde são os mestiços? No próximo bloco... Muitas pessoas falam identidade, mas tem a impressão que tem pessoa que não sabe o que é identidade. Até pouco tempo, o Brasil e o mundo aceitavam com celebração e sem questionamentos a ideia de que existia no nosso país a democracia racial. Hoje, fica evidente que essa ideia não se sustenta. Na nossa sociedade, o racismo está aí e teoria nenhuma pode fazê-lo simplesmente deixar de existir. Reconhecer que o racismo existe é o primeiro passo. Mas será que estamos conseguindo dar os passos seguintes na jornada contra o racismo? Como a nossa sociedade tem lidado com estas transformações e desafios em curso? Gostaria de ouvir um pouco a sua posição sobre essa suposta contradição entre o avanço de pautas, né, de disputas políticas importantes e conquistas nessas duas décadas, e esse retrocesso que se intensifica, né, sem alguma dúvida, nesses últimos anos, e se intensifica não só, eu diria, questões próprias da sociedade brasileira, mas pela própria dinâmica da economia mundial. E se isso se coloca da forma dessa possível contradição entre esses dois movimentos, por onde caminhar a partir desse impasse? Eu tenho 47 anos no Brasil. Cheguei aqui apenas com 32 anos, não tinha cabelo branco, barba branco, não tinha esse rosto do preto velho. E quando cheguei no Brasil, não se falava do racismo no Brasil, era um tabu. Mas 20 anos atrás, cresceu tanto a consciência sobre o racismo no Brasil, sobre o sexismo também, que isso surpreende. Em 20 anos, essa consciência cresceu muito. E isso, para mim, uma das coisas mais positivas que eu considero, porque você não pode lutar contra os problemas da sociedade sem consciência, tem explicação. E essa consciência ela é reversível. Naquela época, os intelectuais falavam de negro, se encontravam uma mesa como isso aqui, tinha só brancos que falavam de negro como se fossem seus objetos de pesquisa. Hoje não existe mais. Não há uma mesa em nenhuma universidade onde você vai encontrar intelectuais brancos falando dos seus negros. Você vai encontrar negros e brancos estudiosos falando das questões das sociedades, e a questão racial, uma questão da sociedade. E isso, para mim, uma grande mudança. Antes mesmo da lei das cotas, nas universidades públicas, já havia cerca de 150 universidades públicas que já tinha adotado o sistema de cotas para negros, indígenas e brancos pobres. Essa universidade era dirigida por quem? Por brancos.
Sejamos justos e honestos, que entenderam que a questão do racismo, as suas consequências, era um problema da sociedade, e que ele, como membro da sociedade, deveria dar a sua contribuição, apesar dos debates, das contradições, votaram as políticas de cotas. Isso é uma coisa que a gente não pode deixar de anotar. Para mostrar que os transformações do problema da sociedade depende da solidariedade de todos. Como o nosso racismo criou problemas, porque costuma dizer que o racismo brasileiro é como um carrasco. Mata duas vezes, a segunda vez pelo silêncio. Mata a consciência das vítimas, mata também a consciência das pessoas que discriminam, o que eu chamo de crime perfeito. Nesse sentido que eu vejo as mudanças. Claro, na conjuntura política que nós vivemos, do meu ponto de vista, tivemos muitos retrocessos. No plano social, no plano das relações de gêneros, da educação, até questões importantes para transformar a sociedade, como educação sobre questões de gêneros, foram considerados como ideologia, atacado, tudo isso, questões de população negra deixadas de lado. Mas a pressão continua, os movimentos continuam. Mas também não se transforma a sociedade com o discurso, não. Porque muitos já sabem o que os negros querem, sabem o que as mulheres querem, faz discurso que agrada nossas consciências, nossa inteligência, mas depois não faz nada. As transformações se fazem com as políticas públicas focadas, se faz com a educação, se faz com as leis que funcionam. Olá, professor Kabenguele, é uma grande honra fazer uma pergunta para o senhor, que é referência bibliográfica fundamental nesse país. O senhor tem um trabalho muitíssimo importante em refutar o mito da democracia racial, essa ideia de paraíso racial no Brasil. Esse debate foi fundamental para o avanço, das pautas raciais e do debate racial no Brasil. Porém, hoje a gente vê alguns setores chamando o debate racial de identitarista ou de identitarismo, querendo dizer que esse debate não é o debate do projeto nacional, que discutir raça não é discutir o projeto nacional. Como é que o senhor enxerga esse tipo de argumento que vem desses setores, muitas vezes em querer diminuir esse debate ou colocá-lo somente como específico? Muitas vezes as palavras que nós usamos, os conceitos que nós usamos, uma mesma palavra pode ter muitos significados. Uma mesma palavra pode ter um conteúdo político e ideológico. E, às vezes, as pessoas não se entendem e entram num conflito porque estão usando uma palavra dizendo coisa completamente diferente. Muitas pessoas falam identidade, mas tem a impressão que tem pessoa que não sabe o que é identidade. Porque identidade, para mim, é o quê? Quando nós nascemos, recebemos nomes que significa que define nossa identidade individual, para mostrar que somos diferentes de nossos pais, nossas mães, de nossos irmãos. Porque sem identidade, nós não existimos. Mas, além da identidade individual, tem o que chamam de identidade coletiva. Todas as vítimas de todos os tipos de discriminação nas sociedades têm que saber quem são, de onde vêm e por onde vão. Como você vai lutar sem saber quem é? Então, as vítimas do racismo ou do sexismo se definem coletivamente, a partir dessa questão, quem somos, de onde viemos, qual é nossa situação nessa sociedade. E, a partir dessa definição de uma identidade que chama de identidade coletiva, que eles vão se mobilizar para lutar contra os seus inimigos na sociedade, contra o racismo, contra o sexismo, o machismo, o visionismo, etc. Porque sem identidade você não se mobiliza, não luta. Então, eu tenho a impressão que essa pessoa não entendeu o que é identitarismo. Se a identidade tem essa função política mobilizadora das vítimas, mesmo se fosse uma ideologia, os negros não querem, na luta, é para ser incluído na sociedade.
mesmo sabendo que o racismo é estrutural, uma sociedade neoliberal, uma sociedade racista, mas devemos também entrar nessa sociedade, ter uma mobilidade social, ocupar cargo de responsabilidade, e isso sem identidade coletiva, sem assumir o que nós temos, saber que nós temos uma ancestralidade, de onde vemos, participamos da construção da sociedade brasileira, e nessas sociedades somos excluídos, nós não vamos lutar junto. E isso eu chamo de identidade coletiva. Anos atrás, foi publicado um artigo na revista Estudos Afroasiáticos, da qual eu participava como tradutor, em que o autor fazia uma crítica. Ele dizia o seguinte, que ele entendia muito bem quando nas análises estatísticas juntavam pretos e pardos como negros, já que essas duas categorias tinham uma proximidade muito grande do ponto de vista dos indicadores socioeconômicos, educacionais, etc., mas que, na visão dele, seria um equívoco imaginar, então, a junção dessas duas categorias como uma identidade. Ora, eu fiquei meio chateado com o texto, me pareceu algo lá dos nossos inimigos, mas, com o tempo, eu passei a concordar. Realmente, a categoria pardo é muito complicada. Uma pessoa como eu pode se declarar parda, por exemplo, assim como um descendente de indígenas, como costuma acontecer nos estados do norte, por exemplo. E uma mesma pessoa, existem as diferenças regionais, pode ser considerada branca na Bahia e negra no Rio Grande do Sul, mas na Bahia ela será branca, ela terá o privilégio branco. E como é que podemos contá-la do ponto de vista de apoio aos nossos movimentos? A gente tem que se entender quando utilizamos o conceito de identidade. É um conceito político. Não é uma coisa natural. Então, quando os intelectuais negros, movimentos negros, começaram a falar da identidade negra, antes, você se lembra, a gente utilizava o conceito de afrodescendente, que era um conceito unificador, que unificava negro e pardos como descendente de africanos. Depois, um certo momento, o movimento negro começou a trabalhar o conceito de negro, que tem um conteúdo político. Nos anos 60, quando eu cheguei na Universidade de São Paulo, quando tinha debate sobre o negro, naquela época eram brancos que sentavam na mesa para falar de seus negros. Uma vez tinha uma mesa, havia do lado Clóvis Moura, historiador Clóvis Moura, que você conhece também que eu, Eduardo Oliveira Oliveira, que são mestiços, que são pardos. Cada vez que em sua fala eles falavam nosso negro, nosso negro, os brancos que estavam na sala murmuravam para eles, aquele dois lá, porque ele se diz negro. Um dia um fez até pergunta para Clóvis Moura, que falou claramente, olha, eu tenho consciência que sou pardo, sou mestiço, porque minha mãe era branca, meu pai era mestiço. Então, eu sou mestiço, sou pardo. Então, eu me considero como negro por uma questão política. De que lado eu vou lutar para transformar a sociedade? Do lado da minha mãe, a partir da branquitude, ou do lado do meu pai, a partir da negritude? Então, quem tem consciência política define de que lado ele vai lutar para transformar a sociedade, mesmo sabendo que ele é mestiço. Nesse sentido que eu concordo com essa construção da identidade negra, a identidade como categoria política de mobilização de todas as vítimas do racismo, que sabe que ele tem um inimigo comum, que é um monstro, só unidos junto que eles podem derrotar esse monstro. Mais reflexões no site e Facebook do Instituto CPFL e no canal do Café Filosófico no YouTube.
onde estão os negros nesses 200 anos da independência brasileira? Não apenas os negros, onde estão as mulheres nesses 200 anos da independência do Brasil? Uma autocrítica, né? E como fazer para mudar a sociedade, porque as desigualdades ainda estão presentes.